It's going down for real. It's going down for real. It's going down for real. Aí, galera, aí, vocês vão ver o nosso pular. E aí, galera, vamos lá. E também quem tá gravando aí? Sou eu! Vamos lá, galera. Dê like no vídeo, se inscreve no canal. É, tá aqui o meu primo, a visão tá meio embaçada, relaxa. Tsunami? É minha vez, galera. É minha vez agora. Mortais, tsunami... É muito foda, velho. Todo mundo no mortal, o outro no tsunami. Galera, é muito bom estar aqui. Esse é o melhor dia das nossas vidas, velho. Galera, a visão tá meio distorcida porque deve ter caído um pouco de água na câmera, mas... É, não tem importância não. Galera, não. Vamos colocar o vídeo de volta aqui agora. Então, galera, vamos lá. Vamos lá. 3, 2, 1. Galera, a gente vai dar sarrada, não. Só um pulinho, só. Só um pulinho, só. Só a sarrada. Tava comendo carro e fui ali no apartamento. Tira aqui pro negócio só. Eu tenho medo de meter o celular, não. Não, Marquita, me dá aí, só um pau. Só um pau. Só um pau, velho.